Bem-vindo a mais um podcast do Senhor Tanquinho. Eu sou o Guilherme. E eu sou o Roney. E aqui a nossa missão é deixar você no controle do seu corpo. Fala Tanquinho e Tanquinha. Esse podcast está sendo oferecido a você pela loja Tudo Low Carb. O que é a loja Tudo Low Carb? É basicamente um e-commerce onde todos os produtos que estão à venda são próprios para a sua dieta baixa em carboidratos. Então é muito legal, porque eles têm ótimos preços, todos os produtos são baixos em carboidratos e é lá que a gente encontra os nossos próprios ingredientes. Inclusive, eles quiseram dar um presente muito bacana para você. É o seguinte, você vai na loja online, você vai encontrar todos os produtos que você quiser, entre oleaginosas do tipo castanha do Pará, amêndoas, nozes, queijos, chips de parmesão, adoçantes como eritritol e xilitol, lanchinhos práticos, macarrão com jaque, cacau em pó e todo tipo de alimento ou ingrediente que você quiser utilizar para incrementar a sua dieta low carb, você vai encontrar lá. Então é fantástico e eu tenho uma dica quente para você agora. Quando você estiver indo pagar, você coloca o cupom SE Tanquinho no checkout e vai ganhar 10% off na sua primeira compra. Então são 10% de desconto sem fazer nada. É incrível e eu recomendo que você compre lá, porque os preços são bons, os produtos são ótimos e eles também apoiam essa nossa iniciativa do podcast. Tendo dito tudo isso, hora do show! O áudio que você vai escutar agora foi disponibilizado originalmente na forma de vídeo que está lá no nosso canal do YouTube. Então você vai ouvir às vezes a menção à palavra vídeo, curte aqui, comenta aqui, vídeo aqui do lado, simplesmente ignore ou melhor ainda, vai no nosso canal do YouTube e assiste o vídeo original, vê as indicações que a gente deixou lá. Vou deixar os links mencionados aqui na descrição. E lembra, no nosso canal do YouTube, youtube.com/senhortanquinho, tem mais de 100 mil inscritos, você pode ser um deles também e ver vídeos novos toda quarta-feira. Tem um monte de conhecimento e ainda tem várias receitas incríveis. Te espero lá. Fala Tanquinho e Tanquinha. Nesse vídeo rapidinho eu vou te ensinar 7 maneiras naturais de aumentar a testosterona. E no final vou te dar uma dica bônus para você ter ainda mais sucesso e mais resultado aplicando as outras 7 dicas. Eu sou o Guilherme, cofundador do site Senhor Tanquinho e preciso te fazer um aviso. O de que se você quiser mais vídeos como esse, basta seguir nosso canal se inscrevendo aqui e apertando o sininho da sapiência para ter acesso a toda a sabedoria e sapiência que a gente coloca nos vídeos semanais. Como você provavelmente sabe, é muito importante ter um bom ambiente hormonal no nosso corpo se a gente quiser atingir coisas como emagrecer, se sentir bem, ganhar massa muscular, ter disposição, ter a libido adequada e todas as coisas importantes para a gente ter uma boa vida e uma existência prazerosa nesse nosso planeta. E como você talvez saiba também, um hormônio muito importante em todos esses processos é a testosterona. Por isso que eu vou te passar agora minhas 7 dicas mais a bônus que eu aprendi com o médico americano Dr. Ken Berry aqui no vídeo agora. E se você já deixar seu like aqui no vídeo, você já vai automaticamente aumentar a sua testosterona. E se você não deixar, aí vai ficar pior para você conseguir esses resultados. Dica número 1, comer gordura o suficiente. A molécula de testosterona tem uma outra molécula que é precursora dela e que você já deve ter ouvido falar. E o nome dela é... Não, é colesterol. Porque é o colesterol que ajuda a formar a estrutura de todos os hormônios sexuais que a gente tem no corpo. E ele é tão importante que quando você não ingere colesterol o suficiente, o seu corpo produz colesterol. O colesterol está presente nas gorduras de origem animal. E se você tem algum medo desse tipo, pode ficar tranquilo, porque a gente já desmistificou isso em um outro vídeo que eu estou deixando aqui no cartãozinho no topo da tela. Sendo que quando você come gordura o suficiente, isso ajuda o seu corpo a produzir mais testosterona. E mesmo as diretrizes oficiais de países como os Estados Unidos já retiraram o medo, a restrição, o limite artificial que tinha para a ingestão de colesterol na alimentação. Então pode consumir sem medo, numa quantidade suficiente, isso vai te ajudar a produzir mais testosterona, especialmente se você vinha evitando esse tipo de alimento. Dentre os alimentos de destaque ricos em colesterol, temos a gema do ovo, você pode comer o ovo todo, temos os queijos, as carnes, os frutos do mar, tudo isso é muito gostoso e pode te ajudar a aumentar seus níveis de testosterona de maneira natural. Dica número 2. Reduzir açúcar, farinha e carboidratos refinados. Cada vez que você come esses carboidratos refinados, a sua insulina aumenta drasticamente. E a insulina e a testosterona têm um certo balanço mais ou menos complexo, mas o que acontece de maneira resumidíssima é que você não vai querer ficar dando picos de insulina no seu sangue a cada 3 horas comendo carboidratos refinados. Então, se sua dieta tem muito desses alimentos, talvez seja interessante diminuir a frequência e a quantidade do consumo deles. Dica número 3. Diminuir o estresse. A verdade é que tem estresse bom e estresse ruim. E um estresse bom pode incluir, por exemplo, um dia de trabalho intenso num projeto que você está bem empolgado, um treino pesado na academia, um sprint ou um treino HIIT, por exemplo. Já o estresse ruim inclui coisas como não dormir direito, ficar preso em relacionamentos tóxicos cheios de brigas e trabalhar dezenas e dezenas de horas em um trabalho que você odeia. E esses itens que eu mencionei agora são tipos de estresse que aumentam cronicamente os níveis de cortisol no seu sangue, sendo que o cortisol desregulado tem vários sinais no seu corpo, como mesmo uma dificuldade para você relaxar e conseguir dormir à noite, e até mesmo vontade de carboidratos à noite, como a gente já falou em um outro vídeo que está aqui em cima. E um outro efeito do cortisol cronicamente elevado é abaixar os níveis de testosterona livres aí no seu sangue, então você vai querer administrar o estresse. Eu sei que pode parecer difícil, mas é muito importante controlar o estresse se você quiser aumentar a sua testosterona. Dica número 4, treinar intensamente. Quando eu digo treinar intensamente, não estou me referindo a correr uma maratona por dia. Isso é o oposto do que a gente está buscando aqui. O que a gente está buscando são treinos de alta intensidade, mas uma duração bem mais curta do que a de uma maratona. Quando a gente fala dos treinos intensos e mais curtos, a gente está dizendo de levantar peso com uma intensidade relativamente elevada, né, de carga, algumas vezes por semana, não precisa ser todo dia, não precisa ser 2 vezes ao dia. E estamos falando também de treinamento intervalado de alta intensidade. Percebe que o nome HIIT tem essa alta intensidade aí. Pode ser sprints, né? Pode ser natação, bicicleta, o que for, desde que seja com uma intensidade relativamente alta, uma duração mais curta. Esse é o tipo de estresse bom para o nosso corpo, que gera adaptações positivas nele. Dentre essas adaptações, a gente tem justamente o aumento da testosterona. Além disso, de brinde, ainda aumenta o seu HGH, que é o hormônio do crescimento humano. A gente falou disso num texto do site, se você quiser saber outras 11 maneiras de aumentar o HGH naturalmente, comenta aqui embaixo que você quer saber sobre isso, que eu te mando o link do artigo. Dica número 5, cuidar do aporte de alguns nutrientes muito úteis. Eu vou falar aqui quais são os 3 nutrientes e por que alguns deles talvez você opte por suplementar e outros você consiga de maneira natural. O primeiro é o zinco. Algumas fontes alimentares de zinco incluem a carne vermelha e alguns tipos de frutos do mar, como por exemplo as ostras. Então comer ostras pode elevar sua testosterona, e a testosterona está ligada à libido. Talvez por isso que algumas pessoas tenham a impressão, ou tenham ouvido falar por aí, que ostras são afrodisíacas. Não sei se é essa a história, mas é um link que faz sentido. Se você já ouviu falar disso alguma vez, comenta aqui embaixo, que eu quero saber se essa é uma lenda urbana muito difundida ou não. Mas de toda forma, eu acho que você não vai comer ostras todos os dias, então a carne pode ser uma boa opção alimentar para suprir suas necessidades de zinco. Se você come mais ou menos uns 300 gramas, pelo menos, de carne por dia, talvez meio quilo, talvez mais, provavelmente você não precisa suplementar. Mas se você não ingere tudo isso, se você é vegetariano, ou se você, por algum motivo, acha que está ingerindo pouco zinco, converse com seu médico e considere a suplementação. A suplementação de zinco é bem importante e pode dar diferenças significativas, especialmente para as pessoas que estão deficientes nesse nutriente. O segundo nutriente é o magnésio. O magnésio também está presente em fontes alimentares, por exemplo, no chocolate bem amargo, né, aquele 85% cacau ou mais, e mesmo nos vegetais de folhas verdes escuras, como espinafre, brócolis e por aí vai. Porém, muita gente gosta de suplementar, ele é um suplemento bastante barato e bastante acessível, e tem alguns outros benefícios aí, alguns efeitos colaterais que as pessoas gostam. Se você quiser saber mais sobre o magnésio, comenta aqui embaixo, porque talvez a gente faça vídeos sobre ele, porque muita gente tem curiosidade e dúvidas sobre o magnésio, sobre suas diversas formas de suplemento, cloreto, óxido, dimalato e por aí vai. Então, fontes alimentares de magnésio e ou a suplementação dele podem ajudar a aumentar a sua testosterona. E o último é a vitamina D. A vitamina D eu acho que é bem interessante suplementar para a maior parte das pessoas, porque no nosso estilo de vida moderno, poucas pessoas se expõem ao sol em quantidade e intensidade adequadas para ter uma boa síntese dessa vitamina. Eu pessoalmente suplemento e monitoro com exames de sangue. Se você nunca fez um exame de sangue para ver os níveis de vitamina D, sugiro que fale com o seu médico, faça os exames e depois decida qual que é o melhor rumo para o seu caso específico. Mas provavelmente, se você tem um estilo de vida que fica dentro de casa, ou de um carro, ou de um escritório o dia todo, que é o da maioria da população, então talvez seja necessário. Fale com seu médico. Dica número 6, praticar jejum intermitente. Na minha opinião, esse é o que tem evidências mais fracas em termos de saúde para aumento da testosterona comparado com as outras dicas que eu dei, porém, mal não vai fazer, né? Se você é um adulto saudável, você tem condições de praticar o jejum intermitente e ele pode gerar um leve aumento nos níveis de testosterona e também nos níveis de HGH. Tem 5 regrinhas que são muito importantes para você fazer jejum intermitente corretamente e eu vou deixar elas aqui no final desse vídeo, um outro vídeo com essas 5 regras que são importantes para o seu sucesso. Então, assiste isso aqui até o final e depois assiste o outro vídeo com as 5 regras. Vale a pena experimentar se você é um adulto saudável. Se você não é adulto, não é saudável, tem alguma outra condição de saúde do tipo tá grávida, tá amamentando, tem diabetes, etc., fale com seu médico antes de fazer. 7ª dica, emagrecer. A verdade é que se você tá bem acima do peso, emagrecer vai fazer seus níveis de testosterona aumentarem naturalmente. Por um lado, é claro que se você já é bem magro, tem 10% de gordura corporal e tiver que ficar num déficit calórico muito prolongado para tentar abaixar ainda mais os seus níveis de gordura corporal, por exemplo, para uma competição de fisiculturismo ou o que for, isso vai provavelmente diminuir os seus níveis de testosterona. Agora, se você tem uma barriguinha de chope, se você sabe que está acima do peso, que tem peso a perder, então provavelmente o que vai acontecer ao você emagrecer é que a sua testosterona vai aumentar naturalmente. Isso vai criar um ambiente hormonal mais favorável no seu corpo todo. Então, além de todos os benefícios que já existem ao você perder um pouco do peso em excesso que você tem, como melhora de diversos marcadores de saúde, ganhos de disposição, dentre muitos outros, né, ganhos na sua aparência, na sua autoestima, etc, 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 ainda tem de brinde esse aumento na testosterona. E falando em brinde, vamos para a nossa dica bônus aqui que eu prometi para você. A dica bônus e que vai te ajudar a potencializar os resultados que você vai obter ao seguir as outras 7 dicas que eu falei aqui no vídeo, é se livrar dos xenoestrógenos. O que é xenoestrógenos, né? São estrógenos estrangeiros ao seu corpo. Xeno é alguma coisa que vem de outro lugar. Então, o que a gente está falando aqui são de disruptores endócrinos. E os disruptores endócrinos nada mais são do que substâncias artificiais que poluem o nosso ambiente, né? Podem acabar em contato com a gente e acabar imitando os efeitos dos estrogênios naturais. Então, qual que é uma maneira simples de a gente limitar a exposição a um grande disruptor endócrino que é relativamente comum hoje em dia? A maneira simples é a gente evitar comer ou beber coisas quentes em recipientes de plástico. Então, se você chegou no seu carro e tinha deixado uma garrafinha com água lá, mas ela ficou no sol e aí tá super quente a água, parece que vai sair vapor de dentro daquela garrafinha, talvez seja melhor não beber aquela água. Então, se você for comer marmita ou se sobrou comida e você vai guardar num Tupperware e depois vai esquentar e comer, evite fazer isso no plástico. Evita, por exemplo, tomar cafezinho naqueles copinhos de plástico. Claro, quando você puder evitar. Quando você só tem essa opção, tudo bem, é uma exceção. Agora, no seu dia a dia, talvez você possa fazer escolhas melhores. E as escolhas melhores envolvem, por exemplo, usar recipientes de vidro, ou de inox, ou de cerâmica, para essas situações com coisas aquecidas. Enquanto tomar coisas geladas, né, tipo uma água gelada na garrafinha que eu mencionei antes, é mais ok do que a água quente. Essa dica e mais as 7 que eu passei logo antes podem te ajudar muito a aumentar os seus níveis de testosterona naturalmente. E já que você chegou até aqui, não esquece de deixar seu like no vídeo e comenta aqui embaixo para mim qual essas dicas te surpreendeu mais. Alguma delas você não conhecia? Já conhecia? Comenta aqui embaixo qual sua dica favorita. E aproveita e veja as minhas 5 dicas pro jejum que eu mencionei. Tá no vídeo aqui do lado, eu gravei pra você e eu acho que você vai se beneficiar muito. Também se inscreve no canal para receber os vídeos novos toda quarta-feira, tá certo? Um forte abraço do Senhor Tanquinho. Fala Tanquinho e Tanquinha, esse podcast está sendo oferecido a você pela loja Tudo Low Carb. O que é a loja Tudo Low Carb? É basicamente um e-commerce onde todos os produtos que estão à venda são próprios para a sua dieta baixa em carboidratos. Então é muito legal, porque eles têm ótimos preços, todos os produtos são baixos em carboidratos e é lá que a gente encontra os nossos próprios ingredientes. Inclusive, eles quiseram dar um presente muito bacana para você. É o seguinte, você vai na loja online, você vai encontrar todos os produtos que você quiser, entre oleaginosas do tipo castanha do Pará, amêndoas, nozes, queijos, chips de parmesão, adoçantes como eritritol e xilitol, lanchinhos práticos, macarrão com jaque, cacau em pó e todo tipo de alimento ou ingrediente que você quiser utilizar para incrementar a sua dieta low carb, você vai encontrar lá. Então é fantástico e eu tenho uma dica quente para você agora. Quando você estiver indo pagar, você coloca o cupom SE Tanquinho no checkout e vai ganhar 10% off na sua primeira compra. Então são 10% de desconto sem fazer nada. É incrível e eu recomendo que você compre lá porque os preços são bons, os produtos são ótimos e eles também apoiam essa nossa iniciativa do podcast. Você acabou de ouvir mais um episódio do podcast do Senhor Tanquinho. Não deixe de se inscrever para não perder nenhum episódio com os maiores especialistas para a sua saúde.